Boa tarde a todo o YouTube. Gente, como eu falei, ia mostrar a finalização da fogueira, ó. Enorme. Para ele terminar de encher, ele tem que subir na escada. Como vocês estão vendo, tem que subir na escada. Muito linda, viu? Eu gostaria assim de mostrar ela pegando fogo, né? Quando ele fosse colocar fogo. Mas infelizmente eu não vou estar aqui. Mas ele comentou que ia colocar fogo por baixo.